Eu tô quase esfregando. É uma na cara indireta dele, assim, direta. Já escolheu o sítio? Já. Tem duas opções. Dois. Ainda então, deu opção. Quais são as opções? Na Serra da Estrela ou num piquenique num pôr do sol maravilhoso. Se me perguntarem qual é o casal mais romântico, continuo a dizer que não é Michelle e Lucas. Já estou a dizer tudo. Vou ter que me organizar para isso. Pode ser nos dois também, Maria, não há problema. Pode ser um pôr do sol maravilhoso na Serra da Estrela. É, exatamente. É para reforçar Lucas, na Serra isso aí da é reforçado mesmo. Não é uma questão de ter futuro, mas a massa já está ali a cozer, as natas. Não sei se vão conseguir ficar lá dentro com, depois com o queijo. É a mesma coisa. Mas estamos então no bom caminho para isto acabar estamos com a cereja no topo do bolo. Sim, dizer, sim. É? Falando aqui da Silvia e do Paulo, foram todos lá jantar. Fomos todos lá. Mais uma vez, eu não fui convidada. Ai. Acho mal. Porque houve homens vestidos de mulheres, houve gente dentro da piscina. Teve. Teve uma música, dança. Eu fiquei só observando, e na hora que o João beijou os pés da Ana Sofia, eu já fiz assim, porque eu tenho gastura de pé. No ver, aquilo foi para mostrar aos outros casais que eles até se estão a dar bem, que são felizes e todos alegres e que vai correr bem. Lá para fora vão ficar juntos, que eu também duvido, mas isso é a minha opinião. Isto é prática comum chique ali no casal? Vai sendo comum. Vai sendo comum. Já era? Sim, já era. O João já teria voado se fosse eu no lugar da Ana Sofia. Foi divertido para vocês também? Foi muito divertido, muito foi divertido. É verdade. É bom, de repente, descontrair e estarem todos na mesma sintonia, na mesma onda? É muito bom, é, evidentemente. Sabe bem também estar, como disse, uhum, descontraído, falar, beber copos, comer, enfim. E serem efetivamente um grupo, não é? Estão... uma comunidade unida. Não me arrependo nada de ter ido à festa. Diverti-me imenso, bebi uns bons copos de vinho, dancei com o João, fartámos-nos de rir. Eu vi ali um momento que eu gostei muito, também vos vou dizer. Uma mãozinha ali entre a Sofia e a Ana Sofia, tipo, está cá a minha Sofia, está cá. Gostei! E eu fico feliz. Cruzámos-nos na casa de banho. Pois foi. Eu fico feliz. Pedi-lhe desculpa por algum mal-entendimento. Ela também pediu e disse que gostava muito de mim, eu também disse que gostava muito dela. Eu até fiquei admirada. Está resolvido, meninas? Foi resolvido na casa de banho. Na casa... é a mesma coisa de mulher. Adoro. Foi assim um encontro. É sempre na casa inesperado de banho. Foi, mas tiveram a oportunidade de falar? Foi depois da sessão com a Susana. A Sofia estava na casa de banho e eu entrei disparada pela casa de banho. E pronto, conversámos e fizemos as pazes. Eu pedi-lhe desculpa por alguma coisa que tenha sido mal interpretada. E pronto, e ela disse, gosto muito de ti. E pronto. Correu bem? Está tudo bem? Está tudo bem. Houve desculpas, houve só pratos limpos, como é que foi? Houve desculpas, a Ana pediu-me desculpas. Eu fiz questão de pedir desculpas. Okay. Claro, é sinal que a Ana Sofia me chama mentirosa ao me pedir desculpas. E depois ela disse-me que caso eu precisasse de alguma coisa para contar sempre com ela. Eu não estou a admitir que nada tenha sido verdade da maneira como elas o interpretaram e o disseram. E assim e ela foi. Disse, gosto de ti. Exatamente, uhum, é verdade. Pronto. Eu simplesmente não gosto de estar mal com ninguém. E resolvemos pôr o assunto de lado. Depois ela foi embora, fiquei com a Sílvia e com a Michelle. Também fiz questão de contar à Sílvia, lhe pedi desculpa por alguma coisa. Uhum. E pronto.